Olá pessoal, muito bom dia. Nós estamos aqui para inaugurar, apresentar para vocês aqui no canal da Guixar no YouTube. Sejam todos muito bem-vindos. Uma parceria de sucesso que muito nos honra. Maison Shop e Guixar, esse espaço lindíssimo, como vocês estão percebendo. Aqui você encontra estilo, credibilidade, segurança com atendimento personalizado. O Kleber, a Josi e sua equipe estão dispostos a trazer as informações para vocês em detalhes. Então, Maison Shop e Guixar, a nova parceria de sucesso para Gravataí. Valeu!